Vamos ver, ó o Mujong aí, galera. Fala, galera, beleza com vocês? Glaucão na área aqui trazendo mais um game. Hoje é um jogo bom, hein? Já estamos, ó, os mestres aí, ó. Vamos lá, galera, mais um game aí trazendo pra vocês. Fight School Simulator, hein? Escola de luta, simulador de escola de luta, galera. Oh, oh, oh. Oh, louco, será que eu encontrei meu jogo? Vamos ver. Vamos ver se é tudo isso mesmo. Fight School Simulator. Ainda que passou a parte do Mujong ali, né? Mas vamos lá. Settings, né? Vamos ver primeiramente se dá pra linguagem, se dá pra mudar aqui. Ih, não tem o melhor, mano. Não tem português, cara. Não tem inglês mesmo, mas vamos lá. Tudo bem. Dá uma diminuída no som aqui. Qualidade a gente deixa no ultra, né, mano? Faltou só a linguagem em português. Tá bom? Vamos lá. Construa sua própria escola, treine seus estudantes, proteja a sua semana das pessoas. The Weak People. Proteja, sei lá. São missões. Tá. O que que é isso? Wishlist? Ah, eu não tenho a versão inteira, completa. Mas tudo bem. Aqui é um prologue, tá? É só um trechinho do jogo. Vamos lá, vamos analisar. Opa, ó, não tô mexendo em nada. Tem mais um pedaço de terra, tô vendo de ponta cabeça. Parece que eu tô deitado. O gráfico legal. Gostei, eu gosto desse gráfico, mas como fala? É, da nova versão da Unreal Engine, eu curto pra caramba, mano. Olha, bem da hora. É igual. Qual que é o joguinho lá que eu tô jogando? Tô jogando um joguinho aí que tem esse gráfico aqui. É, Raid the Note Sleeper. Acho que é, veja a nota embaixo da porta, né? Aqui, ó. E, vamos lá. É, querido Shield? Criança? Não sei. Ó, tem alguma coisa aqui de Kung Fu, ó. Interessante, interessante. Pra quem não sabe, galera, eu sou praticante de Kung Fu aí, quase virando professor. Quase graduando professor ainda esse ano, hein? E eu vou fazer um vídeo depois sobre quando eu virar professor, tá? Mas vamos lá, vamos focar no game aqui. Fighting Skills. Mano, da hora, da hora. Já gostei. Falou de Kung Fu, mano. Já conquistou meu coração. Vamos ver, tenho aqui um chazinho. Money Point. Ah, eu peguei em dinheiro. Eu nem vi o que tinha ali do lado. Eu só tava olhando isso aqui. Explore a torre e encontre Sweet Table Shop. Posto de troca, deve ser, né? Ó, aqui é um gramado. Será que a gente vai treinar aqui? Ó, consigo correr, tem a mãozinha, beleza. Beleza. O jogo primeira pessoa, né? Ó, então vamos lá. Viemos pra cá, ó. Muito bom o gráfico, ó. Gostei, viu? Top. Graminha aí. Legal, eu gosto de jogo com esse gráfico. É lógico que os personagens aqui não estão tão bonitos, né? Vamos dar uma aproximada aqui. Ah, não tá tão ruim. Mas eu achei ela meio pescoçuda, mano. Mas enfim. Vamos ver aqui, vamos ver, vamos ver. Temos mais um aqui. Organizador de torneios, tá? E ela não fala o que é, né? O que que tem aqui? Oh, Instituto Cisne Azul. Cisne Branco, mano. Cisne Azul. Eu vi o azul que é Instituto Cisne Branco, ó. É Kung Fu, mano. Ah, tem ali minha casa. Bom, vamos dar uma vistoria. Gostei do game, hein, mano. Já gostei. Hideki John. Histórias, não sei o que, máfia local. Ah, tem mais conversa. A Rua dos Gatos. Não sei o que é doce. Não sei o que das vendas. É uma maravilha. Enfim, galera, meu inglês não é muito bom. Bastante legendas, né? Aqui temos outro, ó. Crimson Dragon Dojo. Oh, Rival School Student. Ah, escola rival aqui, galera. E esse azul? Será que também é rival? Vamos ver. Rival School Student. Galera, é tudo rival. Será que eu tenho que fazer meu próprio estilo, mano? E esse vermelhinho aqui que tá diferente? Pera aí. Eu tava indo pra cá. Tem um vermelho ali. Vocês viram que da hora? Que ali, depois eu quero ver aquele templo ali. Tem um cavalo, dá pra montar? Nossa, zoou. Ah, mano, não tá disponível no prologue, mas dá pra montar pelo jeito, hein? Legal, pô, legal, gostei.
Se não for caro, eu adquiro a versão completa desse game. Depois eu vou até ver, galera. Já vou matar essa curiosidade? Pera aí. Galera, acabei de ver aqui, ainda não disponível, tá? Ainda tá em versão de testes. Não está disponível. Mas eu vou acho que conseguir até ganhar essa chave. Vocês vão ver. Iron Fist Clan, ó. Aqui é o soco de... o punho de ferro. Rival School Student. Se eu fosse entrar em uma, eu ia entrar no Cisne Branco, mano. Vamos ver. Ó, aqui tem uns bambuzais aqui. Não, não é bambu. É uns bonsai gigante. Casa. Nossa, eu dei uma mega volta e voltei pra minha casa. Eu vou naquele vermelho lá, galera. Ih, ele tem uma... Ele cansa, ó, ele cansa. Ele tem um exaust. Olha, chove também. Tradicional Chinese Smart Awards. Cada nossa escola é o... Olha, no caramba. Deixa eu terminar de ler. Focam em posições balanceadas e movimentos graciosos. Eu consigo entrar? Não dá pra entrar. O áudio agora ficou um pouquinho alto. Aí eu consigo voltar pra casa porque tá chovendo e tá escuro, né? Vamos ver se esse templo vermelho aqui deve ser o marketplace aqui onde tá falando shopping. Mercante. Ô, louco, pra compra, galera. Nossa, eu vou querer esse templo, mano. Que da hora. Daily training. Olha, tem a katana. O que mais que tem? Só a katana? Galera, pra quem nunca viu isso aqui, como que funciona esse treino aqui? Você pega a katana e corta os bambus, entendeu? Ó, vamos ver se dá pra pegar. First Learn Flying Kick Tech from Master Z. Use sua katana. Ah, mano, tem que pegar a técnica ainda com os mestres. Aí, ó, esqueci o nome. Será que é atum? Tem um peixe tradicional. Não sei se é o atum. Nossa, deu uma alergia aqui, mano. Interessante. Aqui não tem nada. Mais algo grande aqui. O que que temos aqui? Ó, tem um barco. Ah, legal. O conceito do game tá legal, pô. Gostei. Aqui acho que eles vão melhorar, né? Ó, que da hora. Um tigre ali, mano. Olha que da hora. Pô, gostei, hein? A arte do jogo, pô, incrível. Bonita mesmo. É, tinha um lugar de venda ali, né? Mercante. Vamos ver o que, que tem. Mas acho que não deve estar mais aqui, né? Garbage cart. Acho que ele deve ter fechado. Vamos voltar pra casa? Ó, M. Ah, é só... Ah, legal. Ó, aí... Ah, tem um mapa ali. Pera aí, então, que a gente vai usar o M de novo. Ó, M. Tem a casa. Aqui é o do dragão, né? Certo? Master. Olha, um salão de massagem. Aqui é o dragão. Aqui deve ser o do punho, né? De ferro lá, o Fist. Iron Fist. Não, aqui é o Iron Fist. Então tem mais um que a gente não viu. E o mercador. Ah, vamos ver esse aqui. Vamos ver qual que é. Será que é aquele do bambuzal lá que eu falei? Vamos ver aqui onde que é o outro. Aquele outro mestre lá. Não, tá pro outro lado. Tá pra cá, ó. Ah, olha lá, ó. Silent Bamboo School. Bambu silencioso. Símbolo de bambu inquebrável, não sei o que, da filosofia da resiliência. Ah, interessante. Aikido e Judô aqui. Ah, interessante, hein? Ó, o salão de massagem. Será que é uma massagem? Também não tem no prologue. É, não sei que tipo de massagem que é, mas se é, vão me dar porrada lá, essa é a massagem. Cadê o mercador aqui? Bom, será que eu já tenho que comprar isso aqui? Eu tenho 1.500, galera. Será que é 1.500 esse templo aqui? Ah, eu tô cansado ali, ó. Ali tem uma mega entrada. Pô, se for, tá legal, hein, isso aqui. Vamos ver, Foreign.
Rental Venue. Ah, isso mesmo, vamos lá. Nossa, galera, na moral, olha que coincidência. Ó, pessoal que me acompanha, meus alunos, vocês sabem que eu gosto do tigre. É o animal que eu mais gosto. E olha o logotipo do nosso dojo. Mano, eu vou colocar aqui, velho, o nome do meu... Não vou. Como é um teste, eu vou só pôr Glaucon Dojo, tá? Quando eu fizer... Quando eu adquirir a cópia desse jogo, mano, aí eu vou fazer o nome real do dojo, beleza? Ó, eu vou pôr azul, porque a gente sabe que é o meu animal é o tigre azul, né, mano? Pô, vamos ver o que mais que tem? O panda, leão, louva-a-deus, né, no caso. É, dragão, uma garça, serpente, peixe, cavalo. Aqui parece um calango, né? Lagarto, né? A fênix, top também. Dragão negro. Ó, mano, não tem nem o que falar, né? Olha, era aqui então. Be a Dojo Master. Yeah! Limpe o shopping, limpe as áreas, enfim. Ué, mas se é meu, e aí, Plank? Ah, eu posso tirar já. Aí, galera, ó. Pensou quando tiver o meu, mano? Que da hora. Catarral, o que é isso aqui? 150 de experiência. Ah, pra mim abrir aquilo ali? Ah, pra ter um cine mais um. Ali parece um local de luta também. Pera aí, vamos limpar aqui em volta, né? Vocês viram a sandália do meu bichinho lá, mano? Que da hora. O que é isso aqui? Pra limpar também? Tem uma entrada aqui? Não. É, só lá mesmo. Não, da hora. Compramos um segundo dia aí. O que é isso aqui? Quero entrar, vamos entrar? Uou, abriu as portas, galera. Beleza, ó, um dojo grande até, vai. Box. O que eu faço com isso aqui? E... põe aqui. Take clean tool. In hand. Tem que pegar... uma vassoura, né? Mas cadê? Ah, claro. Varrendo aqui meu dojo, ó, a parede também. Será que depois dá pra pintar? Poeirado, né, galera? Ó. Isso aqui. É, não sei, será que... ah, tá legal até. Ficou top esse... eu não sei se vão querer que eu tire isso aqui. Não, vamos tirar, né? A parede... é um lugar de respeito. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu vou pôr lá fora? Acho que é, né? Pô, aqui encostado aqui, ó. Não, vou pôr lá na rua. Tem lugar pra descarregar? Não tem. Ah, não tem. Eu vou pôr aqui pra cidade aqui. Tem nada de descarte, ó. Não tem. Olha o tamanho desse saco de lixo. Dá uma olhada nisso. Eu vou subir já já. Ah, tem que comprar também, ó. O que é aquele 3 ali? Não sei. Aqui acho que eu tenho que tirar também, viu, pessoal? Deixar uma cara de dojo, né? Olha, eu particularmente não sou muito favorável ao solar em lugar de treino, mas... clean the shop. Bom, acho que é isso. Eu acho que eu comprei. Será que dá pra jogar isso aqui ali na carriola do tio? Aí ele deve ir embora. Ah, não deu. Ia ser engraçado se ele levasse. Garbage. O que dá aqui pra...
Ah, garbage. Pera aí, garbage é lixo, galera. Se eu não me engano, garbage. Acho que é reciclável. Negócio assim. Aí, ó. Ó, esse é chinês. Esse é... Esse é mestre. Eu acho que aquelas caixas também vai aqui, viu, galera? Bom, vamos ver, né? Não dá pra abrir, né? Então, chovendo de novo? Será que as caixas vão naquele, ó? Olha lá, vai aqui, ó. Garbage, é isso mesmo. Bom, acho que é isso. Tirando essa caixa e colocando ela lá na carroça, eu acho que eu tirei tudo, limpei tudo. Olá, concluímos. Ó, nossa, mano. Nasci com o tutorial na mente. Setup desk from her. Que é isso aqui? Pra martelar? Que eu vou martelar? Será que aqui eu vou quebrar janela? Eita. Eu não, ah, tem um negócio ali, ó. Pera aí. Fizemos uma mesa. Caramba. Encontre o mercador na torre e compre primeiro item. Coloque seu primeiro item no seu shopping. Vamos ver. Ó, eu venho aqui assinar meu livro de alunos, meus e-mails. Marketing. Why marketing? Olha. Ah, isso aqui é tudo... Ah, não pode no prologue. Que ruim. Ranking. Ó, school settings. Beleza, dá pra alterar lá. Novo estudante. Ranking set... Olha, tem as faixas, mano. Que da hora. Podia começar no branca, né, mano? Eu não sou muito favorável... Mas pelo menos é túnica branca. Vamos ver. Students. Ah, tá. Beleza. Não. Desculpa. Uma pequena mudança aqui. Galera. Né? Vamos lá. Vou colocar um amarelo. Segundo, tinha que ter mais isso aqui. Não desce isso aqui? Que pena, hein? Tá. Vermelho. Aqui o marrom não vai ter verde. Ah, não. Tem que ter um verde, mano. Tinha que ter pelo menos mais umas duas aqui. Vamos pular, então, a amarela, que eu acho que é muito... Vamos lá. Vamos colocar um branca, vermelha. Tinha que ter um... Ah, mais duas, pelo menos. Pô, ia ser legal. Então, beleza. Ó, não tem ali, eu vou pôr aqui, tá? Vou pôr um azul aqui. Aí aqui ele vai pegar um roxo, né? Roxa aqui, deixa eu ver. Tem dourado, será? Ó, vamos fazer aqui, ó. Aqui vai ser preta, beleza? E aqui, ó, vai ser dourado, galera. Ou melhor, deixa quieto. Nossa, pensei no negócio aqui da hora, hein? Aí deixa dourado aqui pra 20, pra ser os top. Apesar que o preto é o mais legal, né? Mas aí não dá pra distinguir. Túnica preta. Vamos deixar aluno. Mas deixa assim mesmo, tá bom, velho. Tá da hora. Posso deixar todo mundo com uma roupa só, tudo preta, sabe? E aí fica só as formas. Mas tá legal assim, velho. Branca, aluno. Posso deixar o branco aqui? Não, mas deixa dourada. E é isso, galera. Como que eu aceito aqui? Ah, já ficou salvo. Beleza. Tem ninguém ainda. Vamos comprar uns itens lá. Ali, ó. Ah, agora tem um mercador. Oi. Ó.
Tem várias. Ó, essa roupa legal, hein? Como vai você? É, você veio aqui olhar meus itens. Uou, Kung Fu Masters. Você tem dinheiro? Tenho. Se não tiver, a gente arruma, né? Olha, um Dummy humano. Pra quem não sabe, galera, isso aqui é um boneco de madeira, tá? Mas é mais, vamos dizer assim, ó. Esse aqui é mais legal, entendeu? Esse aqui que era é um... Ah, mano. Esse é um boneco, representa um humano. O de baixo, ele é um... Mojong, né? Um Mojong, que é um boneco de madeira mesmo, que tem os locais certos pra você bater, entendeu? É, speed bag, interessante. Aqui, esse aqui é o tradicional, ó. Esse aqui é o boneco de madeira. Isso aqui, então, é só um pra pular. Uma máquina de saltos, isso aqui. É que eu não ligo, galera. Eu achei que tava zoado, mas tava diferente mesmo. Aí, galera, então temos aqui um boneco humano, tá? Esse aqui é o Human Dummy, representa um boneco de madeira. É um humano de madeira, não é um boneco ainda. O boneco é outro. Vocês querem? Ó, isso aqui é uma máquina de saltos, que ela fica girando, você fica pulando e abaixando. Aqui, ó, boneco de madeira. Esse aqui é o tradicional. Tem, tem os locais certos pra treinar, sabe? Quem faz o Wing Chun tem bastante. Tem alguns estilos de Kung Fu também, como o Garra de Águia, que tem aqui o boneco de madeira. Armstringer, ó, que legal. O que mais que tem? Vamos ver. Furnitures, aqui não me empolga muito. Decoração, ai, sim, hein, meu, ó, que da hora. Pô, legal, tem uns posters legais aí, viu? Vamos lá, vamos começar a comprar. Eu tenho 1.000, eu vou comprar um Speed. Ah, tem que ter. Tá bom. Ah, mano, tem que ter experiência, cara. Beleza. Como que eu coloco? Ah, ó, apertei aqui o tab. Olha, tem movimentos, cara. Repair, clean, raise guard. Ô, louco, mano, ó. Bloqueio, ó. Olha, mano, que da hora. Ô, aí sim, lower guard. Ah, baixou. E aqui no meio, moves. Pô, legal, hein? Gostei. É, como que eu faço aqui? Agora eu vou colocar onde eu quero, né? Ah, isso aqui... Ah, dá pra girar. Vamos colocar ele colado aqui na madeira? Aqui, ó. Eu não gostei muito. Não gostaria de ficar olhando pra isso aqui. Então, pera aí. Vamos supor que eu tô sentado ali... Vou esconder ele aqui atrás da escada. Pô, na moral, que bonequinho feio. Não quero ficar olhando ele, não. Aí, tá aí. E, ó, primeiro equipamento. Vamos lá. E esse slapping... Ah, esse slapping dá pra deixar ali do lado. Acho que tá interessante. Aí, vamos lá. Fim de semestre... E learn the first technique. Ah. Mas que isso? Eu quero usar, eu não quero... Ah, já sei. Não. Deixa eu ver se dá pra bater nesse boneco aqui. Não, também. Tá, tudo bem. Vamos lá no mestre. Tem um mestre ali, ó. Qual será? Qual será o mestre? O bom é que tá indicando, né, onde fica cada coisa, assim. Eu gosto de jogo assim. Você não fica tão perdido. Ah, um senhorzinho, hein? Será que é o... Ó. Eita. Olha lá. É bem mestre mesmo, galera, não dá nada. Bem-vindo. É, olhe, acho que ao seu redor a paz e... Master, eu não sei a tradução. Congratulations, seu Kung Fu
vai ser refinado. As mind deve ser por mim. É claro, seus movimentos, não sei o quê. Bom, seu interesse. Claro que interessa. Vamos ver aqui. Tiger Hunt. Ah, mas não dá porque eu não tenho. Ah, mano. Eu queria o Tiger Hunt. Vamos pegar então o Eagle Double. E o Tiger, mostra aí pra gente. Ó. Oh. Nossa. Eu sabia que você não ia ensinar. Fintermaster, Evan Masters, a mulher, não sei o que, bring three momentos. Fintermaster, vamos lá. Moves. É, não veio pra cá ainda. Tá. Vou falar com o Master. Com o Mestre. Bom, aqui eu já peguei. Ah, aqui tem um monte de prologue. See you later and come back. Now, my friend. Watch me carefully. Tá. Olha. See you later and come back. See you later, até mais. Mas vamos no verde lá agora. Ah, mas aí vai ser onde? Minha casa? Fim de semestre, já pegamos agora. Tem algo ali. Cansou. É uma aqui e uma aqui, né? E aí, eu tenho que entrar aqui. Ô, louco. O que que tá acontecendo aqui? Oxi. Eu perdi por quê? Ah, eu perdi, caras. Eu tenho que entrar quietinho lá. Não, beleza. Beleza, beleza. Eu gostei da gameplay. Já tá ficando longo o jogo, mas eu gostei. Acho que tem que voltar lá agora no tiozinho. Tinha como salvar? Ah, não tem. Não, mas tranquilo. Isso aí é só um prologue, tá, galera? Era também um pouquinho pra mim trazer sobre o game. Que vocês acharam? Eu gostei, cara. É uma temática que eu gosto. Pô, Kung Fu ainda. Não tem nem o que falar. Eu vou testar mais, tá? Depois, se tiver conteúdo para fazer um segundo vídeo, eu trago para vocês. Que eu queria enfeitar ali o nosso dojo, né? Mas eu vou deixar o nome do dojo aí para breve, porque é um nome que eu realmente pretendo usar, tá? Então, não posso divulgar. Mas deixa Glauco com o dojo, mano. Beleza, galera? Bom, vou ficando por aqui, então. Deixa o like se você gostou desse vídeo, tá? Deixa eu ver aqui minha face cam, se tá boa. Aí, ó. Ah, eu tô bem na frente das coisas ali. Eita, Glauco, pera aí. Ó, não mudou muito, não. Mas beleza. Então, deixa o like aí no vídeo, tá bom? Se não é inscrito ainda, caiu de paraquedas aqui, se inscreve no canal. Você vai curtir, tem bastante conteúdo aí. Em breve eu tô voltando pra fazer mais conteúdos. Tá um pouquinho corrido aqui esses momentos aqui, esses meses, esses últimos 2 meses. Mas, mano, vamos que vamos, tamo junto. Vocês sabem que eu ainda não abandonei o canal e não vai ser agora. Beleza? Então, bora aqui, bora até o próximo vídeo do canal. Vou ficando por aqui. Tchau, tchau.